Bem, agora eu quero conversar com essa moça super simpática aqui, que é a Érica Cabeleireira. Todo mundo conhece, né, gente? Tudo bem, Érica? Tudo bom, Abner. Tô muito feliz de estar aqui com você. Uma nova proposta para a cidade de Ourinhos, um novo empreendimento que nasceu lá no coração do Pedro e agora está se tornando realidade por intermédio de você e do João Vitor, seu filho. Primeiramente, queria que você contasse para nós qual que é a sensação desse momento. Eu sei que não começou agora, são vários meses de planejamento, de investimento, de trabalho, né, de dor de cabeça. Como que está o coração da Érica nesse momento? Como que você está sentindo tudo isso? Hoje eu posso dizer que eu estou em paz. Porque, como você falou, foi um projeto muito sonhado da parte dele. Ele me ligou uma vez, duas vezes. Então, ele sempre me ligava. Começamos a conversar. Até que ele falou que tinha vontade de vir para o Brasil. E me falava de emprego, de trabalho. Aí um dia eu virei para ele e falou: se você tem vontade de vir embora, vem, porque emprego, sem trabalhar você não fica. Aí um dia ele me ligou, mandou uma mensagem falando: eu vou embora. Eu vou pedir a conta no banco. Aí passado uns dias, eu achando que ele viria em janeiro desse ano, ele mandou outra mensagem, a gente se conversando todos os dias, né? Mandou uma mensagem falando: já comprei a passagem, estou indo embora. Desembarcou no Brasil dia 3 de novembro. Tá aí. Tá sendo essa história de amor? É, além de uma história de amor, né? Um companheiro, um amigo, veio para somar. Veio para somar, como ele mesmo diz, nós dois não somos mais crianças, né? Corri o risco de não dar certo, mas deu certo. E como ele mesmo diz, é um dia de cada vez. Então a gente vive assim, um dia de cada vez. A quem você agradece nesse dia? Dia de hoje? A Deus. Acima de tudo, agradeço... Em primeiro lugar, eu nunca deixei de ter fé. Apesar de tudo que aconteceu, dos empecilhos que eu te falei, eu nunca deixei de acreditar. E eu sempre falei pra ele: vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. E eu até teimava com ele que tinha que ser aqui, foi mesmo, né? Então eu agradeço a Deus, em primeiro lugar. Eu agradeço às pessoas que nos ajudaram. E também agradeço aquelas que não nos ajudaram, porque elas nos deram mais força ainda para seguir adiante. Porque aqueles que não nos ajudaram só mostraram que nós somos mais capazes ainda. Então, todos que estão aqui hoje presentes serviram de incentivo, mas os que não nos ajudaram serviram de degrau para a gente subir cada vez mais. Olha, eu não vou falar o endereço e a rua, mas você pode falar, né? É a Cib Mofarrege, 1230, no local que era o antigo Acasala, né? Antigo Acasala, né? Todo mundo conhece, né, Érica? Todo mundo conhece, aqui na rotatória do Pão de Açúcar, então facinho, o pessoal achar. Olha, obrigada, minha querida. Olha, hoje foi um prazer estar aqui com vocês. Estou muito feliz, estou feliz em conhecer o Pedro, o João. Enfim, é mais um rapaz que veio para a cidade de Ourinhos com um grande sonho. Eu sempre falo, nunca desista dos seus sonhos. É claro, como você falou, os empecilhos vão aparecer, as pedras vão aparecer, mas vamos juntar todas essas pedras aí e vamos construir um castelo. É como você fez, né? E Deus gosta de pessoas corajosas, pessoas que não desistem. E o sucesso não ocorre por acaso. Nunca. Então, meu anjo, parabéns. Obrigada. Eu sei que você é uma mulher forte, uma mulher guerreira. Obrigada. E o Pedro também. Então, Deus uniu vocês dois para brilhar. E eu sei que vocês terão muitas alegrias. É claro que desafios todos os dias. Mas a vitória é grande, viu? Um beijo, dá um beijo aqui. Olha, emoção aqui na BNTV, que sempre vai levar o melhor de Ourinhos pra você.